Fala, seus corno. Agora a gente vai jogar uma partida ranqueada aqui. Galera, se inscreve no canal e deixa o like aí. Estamos aqui pro nosso primeiro vídeo. Primeiro de muitos, de muitos, de muitos, de muitos. Tá ligado? Doente de amor, pra comer mente na vida noturna. Ah, não, velho. Ah, não. Matou não o corno. Ah, não. Caiu meu encosto. Nossa! Meu parceiro. Olha lá. Ai, meu Deus. Não, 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 Senhor Jesus Cristo, repreende. Se foda, vamos jogar outro agora. Eita. Galera, agora eu até me ajeitei aqui no sofá, vamos jogar. Pix, tá ligado? Agora é 3 horas da manhã. Vamos pular em fire. Eita, vai cair quase ninguém em fire. Então vamos pular aqui. Não, tá aqui não, né? Vou pular em fire mesmo. Porque eu sou hardcore. Eu disse que não vai cair ninguém lá. Vou lutear.
Ah, você deve estar falando assim. Ah, mano, esse cara é um lixo. Como ele lutia? É porque eu troquei de celular, tá? Coloca aí, ó. Pegamos o token já, né? Põe a cara no sol. Tem posição. Vai pegar o upador, ele quer ver? Calma, deixa ele vir. Vem tranquilo, bebê, vem tranquilo. Vem tranquilo, bebê. Que susto, mano. Vamos ver aqui na ação de blindar o colete do garoto. Galera, vou passar por um corte, né? Por enquanto não acontece nada. E aí, galera, voltei. Sabe por que eu voltei? Ali, ó, naquela caverna ali, ó. Tem um rato. Pra matar o rato. Pra matar o rato, você tem que ir devagarzinho. Corre não, seu corno.
Tá bom, cara, acho que ficaria fácil. Vem aqui, me dá tiro. Ficar por isso mesmo. Tá bom. Eita porra, tanto de gelo. Ué? Cadê o drop? Que bugado. Eu tô falando baixa assim, galera. Peguei 3 da manhã. Ninguém tá dormindo em casa, tipo. Tava tendo uma festa. Aí eu entrei pra dentro de casa e tô aqui gravando. Fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Nossa, mano, outro cara me viu. Então, galera, ficaremos por aqui. Amanhã terá mais um vídeo cabuloso. Não que nem esse, que esse daqui foi uma bosta. Ai, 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 ai. Mas vou postar. Só vai ser o primeiro vídeo do canal. Então, aproveitando, deixa o like e se inscreve no canal, mano. Por favor, por favor. Beleza, valeu, falou e.